Fala, competidor! Meu nome é Eduardo Brizda e estamos aqui para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou te mostrar como fazer um seguidor de linha proporcional no Spike Prime. E esse vídeo é um assunto que eu gosto muito de seguidores de linha e eu acho que eles realmente são muito úteis nas competições, seja na FLL, seja na OBR, todas elas têm muitas linhas na sua pista, então é muito importante que você saiba utilizar elas com muita perfeição, com muita precisão. E nesse vídeo eu vou te mostrar uma maneira de você utilizar isso muito bem, que é com seguidores de linha proporcional. Então, eu já falei sobre a construção de um robozinho como esse no Spike Prime. É um vídeo assim muito, muito legal para você conferir. Então, confere também os meus vídeos que eu já postei anteriormente sobre o Spike Prime aqui no canal. Mas nesse vídeo a gente vai focar na programação, a gente vai focar como é que você pode utilizar e aproveitar esse robozinho aqui da melhor forma possível, fazendo um seguidor de linha proporcional. Então, tá preparado? Editor, solta a vinheta. Estamos aqui no computador, então o primeiro passo para você fazer um seguidor de linha proporcional é você ter um robô para testar. Eu já tenho aqui vídeos no canal sobre construção, por exemplo, construções no Spike Prime. Esse robôzinho que você está vendo na foto, eu já tenho um vídeo desse no canal. Então, se você tiver detalhes sobre construção, quiser saber como construir um robô como esse, confere esse vídeo e a partir daqui você volta para cá. E depois que a gente tem a construção, o que a gente vai fazer? A gente vai entender um pouco sobre a lógica do seguidor. Porque não adianta a gente ir logo para a programação se a gente não sabe o que a gente tem que fazer com o nosso robô. Então, a primeira coisa é você entender como é que funciona a lógica de um seguidor de linha proporcional. O primeiro detalhe é que o seguidor de linha proporcional ele é um seguidor que se baseia numa técnica que a gente chama de controle de P&D. O P&D é uma sigla para proporcional, integral e derivada. Só que o controle de P&D, a gente pode não utilizar todas essas siglas, todos esses detalhes. A gente pode não querer utilizar a integral, pode não querer utilizar a derivada, pode não querer utilizar a proporcional, por exemplo. Mas a gente vai partir do princípio mais básico de um controle P&D, que é o controle proporcional, que é o P do controle P&D. E para que serve um controle P&D? Para que serve essa técnica? Essa técnica serve para a gente conseguir fazer com que o nosso robô ande de maneira mais precisa e mais rápida na pista. Então a gente tenta criar alternativas matemáticas para fazer com que o nosso robô tenha uma performance melhor. E é esse o objetivo do controle P&D. O controle P&D tem a função de melhorar a performance da sua máquina, do seu robô, do que você estiver aplicando essa técnica. E no caso de um seguidor de linha, a gente vai utilizar o controle P&D para melhorar ele em seguir a linha, deixar ele mais rápido, deixar ele mais preciso e fazer com que ele siga de uma maneira mais suave. E aí, por que a gente vai começar com o controle proporcional, o controle P? Porque o controle proporcional é a primeira parte de um controle P&D completo. Eu tenho vários vídeos aqui no canal sobre controle P&D, então vale a pena você conferir. Eu tenho, por exemplo, uma playlist só sobre controle P&D. E se você tiver mais interesse em aprender mais sobre controle P&D, sobre seguidores de linha, aplicados a outras coisas, por exemplo, eu tenho os meus cursos, o Universo da Robótica e o Descomplicando a Programação. O Universo da Robótica é o meu curso mais completo, que eu falo sobre construção, programação, competições, então eu falo sobre vários detalhes, tanto teóricos como também práticos. Então é um curso muito completo para você que busca ganhar competições, que busca aprender sobre robótica de maneira mais assim, ampla. E também tem o Descomplicando a Programação, que é um curso voltado para a programação do EV3G, no caso nem Spike e nem o EV3 Class, o EV3G. Então ali você aprende todos os blocos do EV3G, do bloco verde até o bloco vermelho, até o bloco azul, o My Blocks. Você aprende realmente todos os blocos, são mais de 50 aulas. E o Universo, que eu também nem comentando, tem mais de 100 aulas. Então é um curso muito, muito, muito completo. Os dois são muito, muito bons. E, ok, está aqui, vai aprender sobre controle proporcional. Como é que funciona o controle proporcional? Um controle, ele tem algumas coisas que são comuns nele. O que, que é? É a referência, é o sensor e a correção. O que, que é essa referência? Essa referência é a posição que eu quero que o meu robô siga, que o meu robô esteja o tempo todo. No caso de um seguidor de linha, o que a gente quer? A gente quer que ele fique na linha. Então, a nossa referência vai ser a linha. Brisa, mas como assim? Como é que eu vou dizer que meu robô está na linha? A gente vai utilizar o nosso sensor. Nosso sensor, ele lê de 0 a 100. Ele lê 0 no preto e 100 no branco. A linha é meio que a interseção desses dois pontos. É metade desses dois pontos.
Mas que valor é a linha? Que valor é essa linha em termos de intensidade de luz, entre 0 a 100? Imagina, por exemplo, que eu tenho dois baldes, um balde de tinta branca e um balde de tinta preta. Se eu colocar a mesma quantidade de tinta branca e a mesma quantidade de tinta preta, provavelmente, eu não consigo te afirmar, porque eu não sou um artista, nunca fiz esse teste, mas, a princípio, se você botar a mesma quantidade de tinta branca e a mesma quantidade de tinta preta, a tinta final vai ser um cinza, que é a linha. Então, no caso do nosso robô, ele, nosso sensor, ele lê uma leitura de 0 a 100. Se eu pegar metade de cada leitura, metade da leitura do preto, metade da leitura do branco, é só eu somar esses dois e dividir por dois. Então, eu pego o máximo que eu consigo ler no branco, que é 100. Eu pego o máximo que eu consigo, o mínimo, no caso, que eu consigo ler no preto, que é 0. Então, 100 mais 0 vai dar 100. Se eu dividir isso por 2, vai dar 50. É como se eu estivesse misturando as tintas. Misturando a tinta branca com a tinta preta. Então, estou pegando a mesma, o valor da tinta branca, o valor da tinta preta e misturando. Como é que eu faço essa mistura em termos matemáticos? Eu divido por 2. Eu somo esses resultados, somo esses valores e divido por 2. Então, 100 mais 0 dividido por 2 vai dar 50. Então, a nossa referência é o 50. Depois que a gente já sabe a nossa referência a gente coloca no início da nossa programação. A gente vai subtrair a referência pela nossa leitura. Que leitura? A leitura do nosso sensor. O nosso sensor fica captando dados, vendo valores o tempo todo. E é importante que ele veja, porque o valor que o nosso sensor tá lendo é a posição que o nosso robô está na pista. Então, a gente vai pegar a leitura do sensor e subtrair pela nossa referência, pelo resultado que a gente quer que o nosso robô esteja. E depois disso, a gente faz isso, esse resultado a gente chama de erro. E esse erro a gente aplica na nossa proporcional, que é como se fosse uma equaçãozinha que a gente coloca para lapidar o nosso robô. Imagina, por exemplo, que a gente está com carvão, a gente está com carvão e a gente quer transformar ele em diamante. O nosso carvão é a leitura do nosso sensor, a leitura do sensor menos a nossa referência. A leitura do sensor menos a referência, que é esse erro, é como se fosse um carvão bruto ali, feio. Vou agora colocar ele numa equaçãozinha, numa máquina, que vai lapidar ele, vai polir, vai transformar tudo, vai fazer um monte de coisa nele para transformar esse carvão em diamante. E é o que acontece com a proporcional. A gente vai pegar esse erro, jogar nesse resultado, nessa caixinha que eu chamo de proporcional, e o que sai daqui é o nosso diamante, é o resultado final. Que esse resultado a gente coloca no que a gente chama de correção, que é a força do meu robô, se ele vai para a direita, para a esquerda. Então é assim que funciona. A princípio é bem simples, e aí, claro, ele vai voltar. Ele é um ciclo, por isso que você está vendo que tem setas sempre indo e voltando. Porque no caso de um robô seguidor de linha, ele quer que ele siga o tempo todo. Então, esse comportamento, essa lógica, ele vai ficar fazendo o tempo todo. O tempo, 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 tempo todo. Até que, claro, eu queira que ele pare. Aí para o robô e ele terminou de fazer o seguidor de linha. Mas se eu quiser que ele fique fazendo o tempo todo, é assim que funciona. A gente chama disso de um controle fechado, um laço fechado, por conta desse comportamento dele ser fechado, como se fosse um loop. Então a gente vai pegar a leitura do sensor, subtrair da referência. Essa diferença de valores vai dar o que a gente chama de erro. Esse erro é o nosso valor bruto, é o nosso carvão. Esse carvão, esse valor bruto, eu vou colocar numa caixa que eu chamo de proporcional. Essa caixa vai me dar o nosso carvão lapidado, assim, transformado em diamante. E esse diamante eu vou colocar no motor do meu robô, na correção do meu robô, que vai fazer com que ele realmente siga a linha. Então é assim que funciona a lógica de um seguidor de linha proporcional, ok? E agora outro detalhe. Por que o nome proporcional? O proporcional significa o seguinte: imagina que tem dois carros. Tem um carro de polícia e um carro ali fugindo de algo. Os dois estão com uma certa força. Vamos supor que o nosso carro fugitivo, o laranja, ele está com uma força X1. Uma força X1. Se eu quero que o meu robô, se eu quero que o meu policial alcance esse carro, eu preciso de uma força maior do que X1. E aí meu policial pode falar o seguinte: ah, não, eu quero conseguir chegar numa velocidade duas vezes maior do que ele. Então eu vou andar com uma força duas vezes maior do que ele, x2.
Isso é um valor proporcional. Então, o nosso carro de polícia, ele está andando 2 vezes proporcionalmente ao nosso carro fugitivo. Então, nosso carro fugitivo está andando com uma velocidade X, o nosso carro de polícia está andando com uma velocidade 2 vezes maior. Está andando proporcionalmente 2 vezes mais. Então, é por isso que tem o nome de proporcional. Porque a gente vai pegar o valor do erro e multiplicar por um valor, fazer com que essa saída da proporcional, essa correção, seja um valor proporcional ao erro. E aí, essa proporcionalidade a gente vai definir. Então, é assim que funciona a proporcional, e é por isso que tem esse nome. Porque a gente multiplica o valor inicial por um valor x. E esse valor x a gente chama de valor proporcional. Por exemplo, 20 é proporcional a 10 em 2 vezes. Porque se eu pegar 10 e multiplicar por 2, vai sair 20. É a mesma coisa aqui no carro. O carro está com velocidade X. Se eu quero que o policial alcance, ele tem que andar 2 vezes mais. Ele tem que andar proporcionalmente 2 vezes mais. E se você está gostando desse vídeo, está gostando da explicação, deixe seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito, porque eu posto conteúdos todos os dias sobre robótica aqui no canal. Então é muito importante que você ative o sininho, se inscreva para saber quando sai um vídeo novo e também saber qual vídeo saiu, ver se você tem interesse nesse conteúdo, porque eu falo sobre vários conteúdos de robótica, sobre várias competições, OBR, TBR, FLL, falo sobre construção, programação. Então é muito importante que você ative o sininho e se inscreva para saber quando saiu esse vídeo e ver se você tem interesse em assistir aquele vídeo. E claro, se você está gostando desse vídeo, deixa um comentário, comenta aí o que você está achando de seguidor de linha. Se você quer mais conteúdo sobre o Spike, eu estou trazendo mais conteúdo do Spike e eu quero saber se você prefere realmente, o que você prefere, Spike ou EV3? Então, comenta aqui para saber qual plataforma você prefere, para eu também ter uma ideia do que você busca aqui no canal. E agora que a gente já terminou a nossa lógica, já entendeu a nossa lógica, já entendeu como funciona um controle proporcional. Agora a gente vai para a parte prática mesmo. A gente vai para a programação. Então, vamos lá. O primeiro detalhe do nosso robô é definir quais são as portas do meu robô, quais são as portas dos motores. Diferente, por exemplo, do EV3, que a gente pode colocar diretamente no nosso bloco quais são os motores, no caso do Spike, a gente tem que definir antes. Então, o primeiro detalhe, eu vou aqui em blocos de movimento e vou definir quais são os meus motores de movimento. Eu vou colocar o E e o F, que são os meus motores. Beleza, coloquei o E e o F. Eu poderia definir também a velocidade, mas no caso do nosso controle PD, eu vou ficar mudando eu posso querer mudar a velocidade, posso querer definir a velocidade. Então, o que eu vou fazer? Eu vou criar também algumas variáveis que vão me ajudar a sempre poder definir qual velocidade eu quero que o meu robô ande. Então, vou criar uma variável chamada força. É essa variável que vai controlar a velocidade, a força, a potência do meu robô. Além disso, eu vou criar uma variável chamada KP, que é a correção, é a constante da proporcional. É o que eu vou definir se eu quero que o meu robô ande 2 vezes mais, 3 vezes mais do que o erro. Se eu quero que a minha correção seja 2 vezes, 3 vezes, uma vez, ou até menor do que uma vez. Então, vou colocar aqui força e vou colocar aqui o KP. Tanto a força quanto o KP eu defino na programação. Além disso, eu vou criar duas outras variáveis. Uma eu vou chamar de erro, que é o resultado da leitura do sensor menos a referência. Vou criar também a proporcional, que vai ser o resultado que está saindo da correção, que o resultado da correção. E, além disso, mais uma variável vai ser a referência. Eu vou ter três variáveis que eu vou definir na minha programação inicialmente, que vai ser a força, o KP e a referência. A referência, como eu disse, é a divisão, é a metade da linha branca com a linha preta. Então, o que que eu faço? Eu sei que meu robô ele lê 100 no branco e 0 no preto. Eu te garanto que ele lê 100 e 0. E como é que eu sei a metade dessa leitura? Como é que eu sei a linha? Eu posso procurar aí, vendo, chegando com o robô, ou eu posso fazer um termo matemático, que é pegar a leitura do meu sensor branco, que é 100, pegar a leitura do meu sensor preto, da cor preta, no caso, que é 0, somar as duas e dividir por 2. Esse resultado vai dar 50. Isso se o seu robô realmente ler de 100 a 0, mas o sensor do Spike é muito bom,
Então, a leitura dele costuma ser muito, muito boa mesmo, muito constante. Definir a referência, vou definir a força, posso definir a força que eu quiser, de 0 a 100, defino, sei lá, vamos começar com a força baixa? 30 para começar? Começar com 30. O KP, a gente vai entrar em mais detalhes daqui a pouco. Agora, eu vou para a minha lógica, que eu vou repetir o tempo todo. Por isso é um controle fechado, é um laço fechado, uma lógica fechada. Então, vou colocar aqui repete para sempre e vou encontrar o valor do meu erro. Vou chegar aqui, ó, vou alterar o erro. E o erro, o que que era? Ele era a leitura do sensor menos a referência. Então, vou pegar o operador aqui, pegar esse bloquinho de menos, e vou pegar a leitura do sensor, que é a luz refletida, e colocar, subtrair com a nossa referência, que é 50. Vou colocar aqui referência 50. Eu poderia colocar aqui 50, por exemplo. Mas eu gosto de sempre deixar a minha lógica bem clara, não só para mim, mas também para as pessoas. Então, se eu colocasse 50 aqui, eu ia entender, eu ia saber que é 50 da referência, mas se alguém pegasse minha programação, ela não ia entender. Mas se eu colocar um bloquinho aqui, uma variável, ela vai saber, porque está aí escrito que é referência, ok? Então, esse detalhe eu acho muito importante você também ficar atento. E depois que a gente achou a referência, a gente vai calcular a nossa proporcional. Então, eu vou aqui em alterar a proporcional. E vou falar que a proporcional é a multiplicação desse erro que eu acabei de encontrar com o KP. KP que está aqui, ó. Então, erro vezes o KP. Isso eu vou colocar na correção do meu robô, que eu vou colocar diretamente nas forças do meu robô. Então, eu vou tirar minha tela aqui rapidinho e eu vou adicionar mais movimento. Tem que adicionar aqui mais movimento. Então, adicionei mais movimento. E, ó. Então, tem vários blocos. Beleza, caramba, é muito bloco, não sei qual utilizar. Você vai pegar esse aqui de iniciar movimento com potência de 50%. E bastante atenção aqui. Por que tem que ser potência? O Spike, ele diferencia a potência de velocidade. O que é potência? A potência é o seu motor girando sem nenhuma matemática, nenhum controle interno para ajustar a velocidade dele. Já a velocidade, ele tem uma matemática dentro dele, uma lógica dentro daquele bloco, que faz com que o seu robô sempre ajuste a velocidade. E no caso de um seguidor de linha, isso não é muito bom. E um detalhe muito legal é que até o próprio Spike recomenda isso, ó. Sempre que eu todos os blocos, eles têm uma opção de ajuda. Essa opção de ajuda me ajuda a entender um pouco sobre o que esse bloco faz. Então, quando eu clico aqui no bloco ajuda, ele vai abrir uma telinha. Então, deixa eu abrir a telinha aqui. Ó, abriu a tela. E aí ele fala sobre vários detalhes. Deixa eu ver aqui. Ó, ele iniciar movimento com direção e potência. Aí ele fala, esse bloco começa a mover uma base motriz. Base motriz é o motor. Sempre usando o valor de direção e uma porcentagem especificada de potência. Aí ele fala de 99 menos 99. Ó, e aqui, executar os motores com potência, ao contrário de executar os motores com velocidade, não regula a velocidade dos motores. Use energia, que é potência, power, para robôs que devem ser regulados em outras entradas, que não velocidade, como o seguidor de linha ou um robô de alto equilíbrio. Então, quando você está configurando, ajustando a potência o tempo todo, ajustando o giro do seu robô o tempo todo, você tem que usar potência e não velocidade. Então, no caso de um seguidor de linha, é muito importante você utilizar a potência e não velocidade. Velocidade apenas para casos que você não vai alterar a resposta do seu robô. Então, se eu quero andar 10 centímetros com 100 de força, eu posso utilizar a velocidade, porque eu não vou alterar a força do meu robô, eu não vou alterar nenhum parâmetro ali durante o percurso. Mas no caso do seguidor de linha, que ele vai ficar mudando a sua resposta o tempo todo, eu preciso utilizar um bloco de potência. Então, essa aqui é a diferença de potência para velocidade. E esse é um detalhe muito importante, por quê?
Porque se você colocar velocidade no seu robô, não vai funcionar. Então, essa é a principal diferença de um bloco de potência para um bloco de velocidade. Potência você vai usar quando você mesmo vai regular os detalhes desse bloco. Você que vai regular a velocidade, você que vai regular a direção. Então, quando você for regular essas entradas, você tem que utilizar um bloco de potência. Mas quando você não vai ajustar esses parâmetros, essas entradas, o tempo todo, se você quiser andar realmente um valor constante até uma posição, você utiliza o bloco de velocidade. Ok? Então, terminamos aqui entendemos aqui a diferença. Deixa eu tirar esse bloco de essa ajuda aqui da minha tela. Vou colocar aqui o meu bloco de movimento. Que valores eu vou colocar aqui no, na direção e na potência? Na potência, eu vou colocar o meu bloco de força. A força que eu quero que o meu robô ande. E a correção, eu vou colocar aqui na direção do meu robô. E a correção que vai definir se o meu robô tem que virar para a direita, virar para a esquerda, e por assim vai. Então, vem aqui, ó, e coloco aqui o meu bloco de proporcional. A proporcional é a minha correção. Eu poderia até criar uma variável chamada correção, por exemplo, ó, correção, e falar que a correção é igual à proporcional. Só que ia ser uma duplicata, né? Porque eu não estou mudando nada desse bloco de correção. Então eu não preciso desse bloco de correção aqui. Só precisa da sua proporcional, você vai já entender que a proporcional é a sua correção. Bom, aqui a gente fez a nossa lógica. Você pode ver, é uma lógica muito simples, cara. São muitos poucos blocos. Então é muito tranquilo de você fazer, não é nada complexo. Pode parecer complexo de primeira, mas você vê que é muito tranquilo. Eu fiz o quê? Eu defini os meus motores de movimento, E e F. Criei três variáveis: força, KP e referência. A referência você sempre vai deixar em 50. A força, você coloca a força que você quiser. KP, espera que eu já vou te falar. E você vai entrar na sua lógica principal. Sua lógica principal, o que você vai fazer? Você vai pegar uma variável chamada erro, vai alterar o seu valor. O valor dela vai ser a subtração entre a leitura do seu sensor e a referência. Depois disso, você vai encontrar a sua correção, que é a proporcional. Isso vai multiplicar esse resultado que você encontrou, que é o erro, e pegar o KP, multiplicar pelo KP, erro vezes o KP. Esse resultado, a proporcional, você vai colocar diretamente na direção do seu robô, na direção aqui do seu robô. Então, você vai colocar aqui diretamente e a potência você vai definir com a sua variável de força que você vai puxar daqui. Então, é assim que funciona um controle proporcional. E agora que a gente entra na questão de como é que você mexe nas constantes da proporcional. Primeiro, eu vou colocar um valor fixo de 2, que provavelmente vai funcionar no nosso robô. Então, eu vou aqui, ó. Eu vou pegar o meu robô e vou passar a programação. Se você tiver Bluetooth, você pode conectar no Bluetooth. Bluetooth é até uma alternativa que eu gosto muito. Se eu tivesse Bluetooth aqui nesse computador, eu com certeza utilizaria. Não, não quero atualizar, não. Volta, tira. Tem vezes que ele pede para atualizar, mas eu não quero atualizar. Ó. Ele tá seguindo bem devagar. Por quê? Porque eu coloquei 30 de força. Mas se você ver, ele está bem suave. Isso que é um detalhe muito legal do seguidor com Spike. O Spike, ele é muito mais preciso do que a V3 em termos de sensor, em termos de seguidor de linha. E mais Brisa, eu não quero que ele siga para esse lado. Eu não quero que ele siga para fora da linha. Eu quero que ele siga para dentro da linha. O que que eu faço? É só você colocar o KP, esse resultado aqui, negativo. É só você colocar o sinal ao contrário. Então eu vou passar aqui, ó. Ó, e agora ele está seguindo para dentro da linha. E agora, por exemplo, eu posso querer aumentar a minha força. Então eu vou colocar, por exemplo, 50 de força. Vamos ver se menos 2 vai ser suficiente para 50 de força. Eu não vou aumentar muito mais em relação a isso, porque aí a gente ficaria aqui muito tempo ajustando a constante. Eu quero que você entenda a didática e aí você aplica isso no seu robô. Então vou colocar menos 50, vou colocar 50 de força, vamos ver se o menos 2 vai ser suficiente. Ó, menos 50 está funcionando bem legal. Ele está começando a oscilar um pouquinho.
E, ok, vamos entender o que é o KP. O KP é uma constante que eu chamo de uma constante de fator de correção. Eu chamo de como se fosse o nosso principal fator de correção. Mesmo o controle PID completo, o KP é o nosso principal fator de correção. E o que é a correção? A correção é a questão dele ficar indo de um lado para o outro, girando de um lado para o outro. Então, se meu robô, por exemplo, está com muita correção, eu tenho que diminuir o KP. E se meu robô está muito suave, se perdendo da linha, passando da linha, é porque ele está com pouca correção. Então, tem que aumentar a correção. Se eu aumentar, por exemplo, o KP, olha o que vai acontecer. Eu vou colocar, por exemplo, menos 3,5. Eu vou exagerar exatamente para você ver o exagero que acontece, o que acontece quando eu aumento muito a minha constante. Ó, tá vendo que ele está começando a oscilar? Ele está começando a oscilar um pouquinho. Isso é a correção, quando a correção está muito alta. Eu vou colocar ainda mais para você conseguir reparar bastante nisso. Ó, vou colocar em menos 5. Ele está oscilando bastante. Então ele está com uma correção muito alta. Para fazer com que ele perca essa, ele melhore essa correção dele, ele não fique assim tão oscilante, eu tenho que diminuir a proporcional. Então você tem que encontrar o meio termo. Agora, por exemplo, o que acontece se eu colocar uma correção muito baixa? O correto, o ideal que a gente encontrou foi menos 2. Menos 2 ele funcionou tranquilamente. Então vou colocar, por exemplo, menos 0,8. Vamos ver o que acontece com o nosso robô quando eu coloco menos 0,8. Se você perceber, ele se perde, ó. Ele se perde. Vou colocar aqui desse lado, ó. Ele consegue seguir, mas curvas muito acentuadas, ele se perde. Por que isso aconteceu? Isso aconteceu porque ele está muito suave. Então você tem que encontrar um meio termo. E o nosso meio termo foi o menos 2. Então, aqui, vou mais uma vez te mostrar como é que é o resultado dele, menos 2. E é assim que funciona um seguidor de linha. É bem tranquilo de você entender. Se o seu robô está se perdendo da linha, está passando da linha, aumenta a proporcional. Se o seu robô está muito oscilante, está oscilando demais, você diminui a proporcional. Então, o KP é bem tranquilo de você ajustar. Porque é um ou outro. Ou você aumenta ou você diminui. Não tem nada que você tem que pensar, ficar uma parada meio assim misteriosa. É bem tranquilo, é um ou outro. O robô tá oscilando muito, tá girando muito, vai diminui a proporcional. Se o robô tá indo muito suave, passando da linha, aumenta a proporcional. É um ou outro. Esse aqui é o nosso resultado de um seguidor de linha proporcional no Spike Prime. Ele é bem tranquilo de fazer, ele gasta muito menos blocos, por exemplo, do que o EV3, o EV3G. Então é muito interessante essa abordagem no Spike, porque eu gasto realmente muitos poucos blocos. A nossa lógica principal tem 3 blocos apenas, e a nossa questão inicial, a gente gasta 4 blocos, que também são muito, muito tranquilos de você entender, não é nada, não é nada assim. Um bicho de 7 cabeças. E aqui a gente encerra o nosso vídeo. Então, se você gostou desse conteúdo, gosta sobre seguidores de linha, quer que eu traga mais vídeos como esse, deixe seu like, se inscreve no canal e comenta aqui para eu saber que você está gostando desse conteúdo. O seu like, o seu comentário é muito importante para eu saber que esse conteúdo, o Spike, por exemplo, são vídeos que você gosta de assistir. Então, os vídeos que eu vejo que vocês estão gostando, eu vou trazer mais aqui para o canal, ok? Então, muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.